Salve rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Hoje a gente tá trazendo um vídeo muito top pra vocês que tá interessado quanto custa pra manter um polo no dia a dia, rapaziada. Vocês que estão de olho aí em comprar um polo desse aqui, quanto que eu gasto no meu polo dia após dia. Então hoje eu vou falar pra vocês quanto custa pra manter um polo dia após dia, rapaziada. Será que esse carro quebra muito? Será que eu gasto muito com esse carro aqui? Pra quem não sabe, esse daqui é meu polo 2008, né? Modifiquei totalmente ele, como vocês podem ver aí, tá totalmente mudado. Muitos vão ficar de cara: pô, Gá, como você colocou aquela aerofólio ali no carro? Como você fez isso aí no seu carro? Como você montou? Como você adesivou? Como você fez tal coisa? Então, rapaziada, lembrando vocês que tudo que eu fiz nesse carro foi feito na garagem da minha casa. Então vale muito a pena você estar assistindo, muito a pena você estar fortalecendo lá no canal, que isso daí vai ajudar a gente a caminhar cada vez mais, rapaziada. Então fortalece, deixa muito like, se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilha pros seus amigos aí e traz todo mundo aí pra curtir esse projeto que eu montei totalmente em casa, rapaziada. Trouxe esse projeto diretamente do Need for Speed pra vida real. Então, estamos aqui com o meu carro do Need for Speed na vida real, rapaziada. Pra quem não sabe, meu polo eu mexi em muitas coisas, desde escapamento esportivo, desde o motor até atrás, desde o catalisador, na verdade, né, rapaziada? Não tem nenhum abafador feito de inox duplo. Vou mostrar aqui pra vocês. Pra quem não acompanhou esse projeto, vale muito a pena você estar conferindo. Meu polo tá com aerofólio, aerodinâmica totalmente pra acelerar. É uma aerodinâmica feita pra correr, mano. Então quem olha esse carro pensa: pô, esse carro é de corrida. Já vi muitas pessoas me perguntando e hoje eu vou falar pra vocês quanto custa pra manter meu polo aí dia após dia, quanto que eu gasto de combustível e tudo mais, rapaziada. Então bora pro carro vlog daquele jeitão que vocês curtem bastante. E é isso, rapaziada. Já peço pra vocês aí fortalecendo essa caminhada monstra aqui nossa aqui no canal, né? Isso daí vai fortalecer demais. E logo de início aí, vocês que vai perguntar como que eu fiz o painel, se o painel já veio assim, já nessa cor bege. Não, foi eu que fiz totalmente em casa também. Então, rapaziada, tudo que eu fiz nesse carro. Qualquer dúvida que vocês tiverem, vai lá no meu canal lá que vai estar todos os vídeos explicando, fazendo, eu fazendo ao vivo pra vocês. Então vale muito a pena, rapaziada. Então bora começar no carro vlog. Espero que vocês curtam demais, né? Daquele jeitão, rapaziada. Tamo rumo aí a 30 mil inscritos, será que a gente bate? Se Deus quiser, rapaziada. Tô me jogando nos projetos pra trazer aquela motivação pra vocês, porque isso daqui é uma certa forma de motivação pra vocês continuar correndo atrás do seu. Já estamos no carro vlog, daquele jeitão que vocês curtem pra caramba, né? Gosto demais de fazer carro vlog com esse carro aqui. Nas antigas eu fazia muito carro vlog, né? Desde que o Voyageão Quadrado, pra quem é das antigas vai lembrar do Voyageão Quadrado. Muitas saudades eu tenho daquele carro, foi um carro que iniciou tudo no meu canal, aonde expandiu os meus vídeos, onde expandiu os inscritos também. Então eu tenho muita saudade, ele foi vendido. Pra quem não viu, pra quem não me acompanha desde o início, vale muito a pena você estar conferindo aí, porque a trajetória não foi fácil pra chegar até aqui, né? Tem vários projetos no carro, desde o meu outro carro, Voyageão Quadrado, até eu conseguir o polo, cara. Então, pra quem chega agora falando, já me criticando no canal, então, mano, acompanha minha história desde o começo lá, que vocês vão ver que não foi fácil chegar até aqui, né? Nada foi fácil, comecei com um carro bem velhinho e fui transformando ele aos poucos, trabalhando honestamente e conseguindo meus projetos, rapaziada. Então bora lá, será que vale a pena aí, né? Será que... Então bora lá, rapaziada. Quanto que eu gasto aí, né? Quanto custa pra manter um polo dia após dia, né? Será que esse carro aqui quebra muito? Será que ele dá muita manutenção? Será que eu gasto muito com combustível? Rapaziada, vou logo falando pra vocês que manutenção, esse carro aqui não dá, velho. Não dá manutenção. É verdade mesmo. Por isso que eu falei em alguns vídeos que o Polo Sedan e o Polo normal, o Golf também, é um dos melhores carros da Volks, né? Eu não tive o Golf, né? Mas eu comparando com o mesmo motor, mesmo modelo, o Golf também é mesmo motor, mesmas coisas que o Polo. Então, é uns dois excelentíssimos carros da Volks de 2008 para baixo, né? Eu não sei até que ano que saiu o Polo. Eu acho que até 2000 e alguma coisa, 2012. Eu acho que até por aí, cara. Eu acho que até mais, rapaziada. Acho que até mais. E esse carro é muito top, cara. Não dá manutenção, então pra muitos que vai chegar perguntando se eu gasto muito com manutenção, não, rapaziada, não gasto. Então, vou falar a verdade pra vocês, manter o carro aqui dia após dia acaba sendo uma tarefa não tão fácil também, né? Porque hoje em dia combustível deu uma subida também, né, rapaziada? O meu carro aí, pra mim trampar, eu gasto 30, cada 2-3 dias, né, como eu falei. E manutenção, graças a Deus, não dá, né? Isso daí já fortalece demais, né? Porque quando dá manutenção no carro, é aquele negócio, né? Você tá gastando dinheiro e você tá investindo pra ir trampar e acaba não compensando até, né? Você ficar indo de carro todos os dias. Se fosse um carro aí que tivesse aquele negócio de quebrar muito, sabe? Porque tem carro aí que é muito problemático, cara. Tem carro aí que quebra muito.
mas muito mesmo. Várias marcas de carro. Se vocês quiserem saber sobre alguns carros também que não compensa você estar pegando agora em 2024, eu vou fazer o vídeo também, rapaziada. Então eu peço pra vocês que deixa aí no canal, mano. Deixa aí nos comentários se vocês querem que eu traga esse tipo de assunto ou não, que eu vou estar trazendo também, mano. Então eu acabo não gastando tanto com o Polo dia após dia. Mas, cara, o etanol aqui na minha cidade acaba sendo 3 e alguma coisa, né? E como eu alterei escape, fiz as coisas, ficar acelerando demais também acaba consumindo muito combustível pro dia a dia, né? Que é um fator aí que a gente tem que levar em consideração também. Se você tem um carro, né, mano? O carro tá com escape e tudo mais, e você ficar ali acelerando toda hora, principalmente no dia a dia, pra ir trampar, pra tá resolvendo suas coisas, eu sinto muito em te dizer, mas o consumo do carro vai dobrar um pouco, né, mano? Porque não tem jeito, né, cara? Você tá acelerando o carro ali, né, fazendo o carro andar, e o carro vai sugar mais combustível, e você acaba gastando bastante dinheiro aí em combustível. É um fator aí que muitos não querem, né? Muitos querem a parte da economia. Então, se você quer economia, tem que andar bem suavinho com o carro, bem de boinha, tranquilo, só na maciotinha, porque todo tipo de carro aí que você acaba pisando, ele acaba consumindo bastante combustível. É entre peças, rapaziada. Peças desse carro aqui é muito, muito em conta, cabe no seu bolso. É peças, você acha bastante lugar, vários lugares vende. Não é aquela peça lá que você vai, que vai quebrar seu carro e você vai ficar atrás, e só em concessionária da Volks e não sei o que, que vai ser peça importada, que vai ser peça não sei da onde. Não tem isso, não tem esse fator. A peça desse carro aqui você acha muito facilmente, então você não vai ter essa dor de cabeça também, que acaba sendo um ponto positivo também, rapaziada. Eu conheço bastante carros que acaba quebrando e você acaba gastando o olho da cara. Mas sem falar que peças são difíceis também achar, que não vem ao caso desse fator do Polo. Então eu acabo não gastando tanto dinheiro, cara, dia após dia com esse carro aqui. Carrinho top, rapaziada. Carrinho top mesmo. Não tenho o que falar, não tenho o que reclamar. Vamos fazer o contorno aqui. Então, graças a Deus, aí eu peguei um carrinho filé, mano. Falar pra vocês aqui, esse Polo 2008 1.6 aqui me surpreende cada dia mais. É um carro bastante forte, é pra quem quer arrancar, né? Pra podagem, na verdade, né? Pra quem gosta de pegar rodovia também, pra esse carro aqui, é muito bom. Na rodovia, aí você acaba gastando bem menos do que na cidade, né? Porque na cidade você tem que ficar parando em trânsito e tudo mais. Acaba consumindo bastante combustível aí e acaba entrando um gasto a mais aí no seu... no seu dia após dia, né? Então é isso, rapaziada. Mais um vídeo para manter o Polo. Não gasto muito. Vamos falar de IPVA. O meu IPVA foi para 1.300 e alguma coisa, por conta de que eu atrasei, né? Não paguei a primeira parcela, passou batido, e depois eu tive que pagar o valor inteiro. E eu acabei não pagando ainda, sabe? Eu acabei não pagando, e isso gera juros, né? E os juros lá tá 1.300 e alguma coisa. Então acaba sendo um juros aí meio pesado pra conta, né? Tá com 1.300 e alguma coisa, 1.300 e alguma coisa de IPVA, mas o IPVA dele eu acho que chega a ser 1.000 e alguma coisa, rapaziada. Tava 1.100, se eu não me engano, acho que 1.100, rapaziada. É, licenciamento é normal, né, mano? É 100 e alguma coisa, 180, eu acho, se eu não me engano. Então acaba sendo uns valores assim que não, tipo assim, é pesado, é, muitos vai falar assim: "Pô, Gá, mas 1.300 alguma coisa, velho, dinheiro, que nem eu não paguei, rapaziada. Vou passar apertado um mês, vou ter que guardar um mês e meio aí de pagamento pra tá pagando. E vocês podem ver que eu vou tá gastando um pouco mais de dinheiro, né, cara? Que o negócio que era só pra pagar a parcela, que eu mosquei, não paguei, deixei de pagar. E aí gerou juros, que gera juros todas as vezes, né? Então acaba complicando nessa parte, assim, sabe? Mas tem que pagar, mano, não tem jeito, não tem pra onde correr. Nossa, um Subaru ali em cima ali, velho. Caramba, mano, passou já. Subarão, brabo. Aqueles azulzão. Nossa, top demais, hein? Mas é isso, rapaziada. Então, em questão de peças, questão dessas coisas aí, você não vai quebrar a cabeça em tentar achar. São peças baratas, não são peças caras, porque Volkswagen tem aí as suas peças mais em conta aí, né? É um carro popular.
Então você não vai sofrer com essas consequências, mano, de tentar achar peças e não conseguir e tudo mais. Daí vai ser mais de boa nessa parte. É, tanto de combustível aí ele tá fazendo 7, ele faz até uns 8 aí na cidade, eu acho que no, na gasolina. Se andar de boinha também. O meu não tá fazendo porque eu mexi, né, cara? Mexi no escape, então não acaba não fazendo mesmo. Não tem jeito, não tem pra onde correr. Mas se você andar tranquilamente, vai de boa. E pra você manter esse carro aqui ganhando salário mínimo, dá sim, trabalhando em mercado, trampo em mercado, rapaziada. E consigo manter meu carro. Então dá pra vocês manter sim, cara. Se você tiver a cabeça no lugar, não entrar num monte de conta, né? Você consegue sim. Agora aquelas pessoas que entram em várias contas, vários boletos pra pagar, e acaba complicando, né, mano? Porque aí não tem jeito, né, cara? Você acaba acumulando muitas parcelas, muitas contas, e acaba sendo aquela bola de neve no final do mês. E aí você não vai conseguir mesmo manter o Polo, né? Manter carro nenhum, na verdade, né? Então pra manter esse carro aqui, você ganhando um salário mínimo, você consegue sim. E eu não vou falar pra vocês se você comprar ele financiado aí, que você vai pagar uma parcela aí, não sei, quanto que deve estar uma parcela de um Polo desse aqui? Uns 900 conto aí, acaba complicando um pouco, rapaziada. Mas se você tiver dinheiro aí pra estar pegando à vista, e depois pra estar mantendo, né, com peças e tudo mais, combustível e tudo mais... Pra falar a verdade, que o vídeo é esse, né, velho? Pra manter. Manter é você gastar com essas, esse tipo de coisas, peças, tudo mais. E aí acaba cabendo no seu bolso, sim, tranquilamente. Pode pegar de boa, rapaziada. Excelentíssimo carro. Então é isso aí, o vídeo vamos ficando com vocês. Espero que vocês tenham curtido. Deixa muito like, se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilha o máximo que vocês puderem. Vai fortalecer demais essa caminhada nossa aqui no YouTube. Então é isso, rapaziada. É nóis, obrigado por tudo, rapaziada. E se você quiser comprar na Shopee, compre pelo meu link. Você vai ter super mega desconto, rapaziada. O link tá na descrição. E você que não me segue no Instagram, rapaziada, segue lá. O link também tá na descrição aí. Tamo junto, rapaziada. Fui!